Um incêndio de grandes proporções atingiu um campo na cidade de Odawara, Kanagawa, após uma fogueira se alastrar, e as equipes de combate a incêndio continuam em intensa atividade. O incidente, que começou por volta do meio-dia de domingo 22, resultou em um bombeiro ferido durante as operações. A Central de Emergência 119 recebeu um chamado por volta do meio-dia de domingo, vindo de um campo. A denúncia informava que a fogueira se espalhou. De acordo com o Corpo de Bombeiros, 6 veículos, incluindo caminhões-bomba, foram despachados para o local, e os trabalhos de extinção do fogo prosseguem. Infelizmente, um bombeiro sofreu ferimentos enquanto atuava no combate às chamas. A Prefeitura de Odawara estava sob um alerta de ventos fortes desde a manhã de domingo. Por volta das 14 horas, foi registrada uma velocidade máxima instantânea do vento de 11,1 metros, fator que pode ter contribuído para a rápida propagação do fogo. O local do incêndio está situado a aproximadamente 1,5 km a nordeste da estação JR Kozu, em uma área caracterizada por campos e bosques. Fonte: ANN.